chamam de Snake Eyes, só que você sempre ganha. Tudo bem que a sua técnica é meio grosseira, mas tem lá suas vantagens. Ando te observando já faz um tempo. Isso é bem bizarro. Quando se cresce nas ruas, é você ou eles, não é? O meu nome é Kenta Takamura. E eu quero que você trabalhe pra mim. Nada pessoal, mas eu não trabalho pra gente como você. Nem pra ninguém, se quer saber. Eu sei. Você é um nômade. Luta até ninguém apostar mais contra você e vai embora. Isso não é vida. Ah, pra mim é sim. Eles falaram que você viu seu pai ser morto quando ainda era menino. É verdade? Eu gosto de saber quem tô contratando. Eu já falei que não tô interessado. Você escolheu o cara errado. Thank you.